site me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Meia Guarda. Um abração aí pra galera do site Meia Guarda aí do Ceará. Valeu. Um abraço pra rapaziada aí do site Meia Guarda. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso. Várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu.